Fala, adorador! Seja muito bem-vindo ao último vídeo da nossa série, essa semana aí de estudos dirigidos. Quero te parabenizar por você ter chegado até aqui. Se você está assistindo esse vídeo, que você já passou por todos os outros, acompanhou todos os estudos, então parabéns por isso. Então vamos lá para o último estudo aí dessa série. E nada mais será do que uma revisão. Né? Então, você estudou a semana inteira durante 6 dias aí com conteúdos novos. Então, no último dia, você vai fazer uma revisão do que você estudou. Então, vamos aqui recapitular. Então, vamos lá. Vamos fazer uma revisão na parte da digitação. Do primeiro dia ao sexto dia, eu fui te passando conteúdos, né? Que foram um complementando o outro na parte da digitação. E aí nós chegamos nessa parte aqui, ó, nesse nível aqui de digitação. Ok? E aí, vou descer agora. Completada essa digitação, eu pulo uma casa. E assim eu vou fazendo a cada vez que eu completo um ciclo de digitação. Pulo outra casa e faço o mesmo movimento. Ok? Esse movimento eu vou levar até a sétima casa, tá? É a segunda bolinha aqui, ó. Até a sétima casa. O dedo 1 até a sétima casa. E aí eu vou fazendo. Ok? Cheguei aqui, posso parar. Vamos fazer a revisão também aqui, ó, dessa digitação aqui, ó, para ganhar elasticidade nos dedos. Olha que beleza. Vai fazer isso aqui, ó. Então essa é a revisão. É a revisão aí da parte da digitação. Então agora vamos fazer uma revisão dos acordes que a gente passou. No primeiro dia a gente aprendeu os acordes de Dó maior e de Fá maior. Para cantar a música Deus Me Ama. Mesmo sendo assim, pobre pecador, Deus me ama. Ok? Depois a gente aprendeu Mi menor, Si com sétima. E depois, a gente aprendeu Mi menor, o Dó já tinha aprendido, e adicionamos o Ré maior, para cantar a música Nos Galhos Secos. Nos galhos secos de uma árvore qualquer, onde ninguém jamais pudesse imaginar. Adorador, eu quero te aconselhar a fazer esses estudos novamente. Mais uma semana para fixar, para você ficar craque aí, caso tenha passado aí, de repente, um pouco mais rápido aí do que você está acostumado a estudar no teu dia a dia. De repente, vem um conteúdo muito em cima do outro. Você pode refazer essa semana da mesma forma, pegando ali o dia ali, 30 minutos por dia e dividindo ali em 10 minutos para cada tempo aí de estudo, tá bom? Então refaça e de novo, parabéns por ter chegado até o final desse estudo dirigido.